close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Você acaba de realizar um feito que poucos criadores de conteúdo do YouTube já conseguiram. É incrível mais de 100 mil inscritos no seu canal. Sabemos que os números do YouTube costumam crescer bastante, mas esperamos que você não perca a noção da realidade atrás desse mapa de 6 dígitos. Cada uma dessas pessoas inscritas no seu canal gostou do seu trabalho, gostou do trabalho que você realizou. Você as inspirou, desafiou ou divertiu. Você alcançou esse marco com um trabalho de perseverança e provavelmente um senso de humor saudável. Essa conquista será sua. A todos os três meses. Gostaríamos de demonstrar nosso reconhecimento pelo seu trabalho com este prêmio para criadores. A marca de 1 milhão de inscritos pode parecer um pouco distante, mas você está mais perto dela do que imagina. Estamos torcendo por você. Parabéns, atenciosamente. Suza, o Joss Excel, o Vitor. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on.